que acompanha o canal Monatec, tudo bem com vocês? Pessoal, a gente está aqui com essa Cherokee, tá? 2012, e eu venho dar uma dica aí para vocês de um barulho que ela está fazendo. Esse carro, ele foi diagnosticado, teve vários diagnósticos, né? Só que nada resolveu, tá? Foi em várias oficinas, trocou algumas peças, aí a cliente veio até aqui e falou, ó, ninguém consegue resolver esse carro, já foi trocado um monte de coisa, tá? E eu andei com o carro, pessoal, tá com um barulho feio, tá? A princípio a gente achou que era o pivô, aí a gente pegou, ergueu o carro, balançou a roda, não tem um pingo de folga na suspensão. Aí eu falei pra ela, ó, é o seguinte, vai ter que desmontar a suspensão para ver se acha o problema, tá? Para ver se é pivô ou se não é, porque quando ergue o carro e força a suspensão, não tá fazendo folga, não tá fazendo barulho, nada, tá? Aí a gente desmontou a suspensão e achou aqui um defeito, pessoal, tá? E eu vou mostrar para vocês aí o que tá acontecendo, beleza? Então, pessoal, aqui, ó, na hora de desmontar o carro para dar uma olhada nos pivôs, a gente identificou, ó, que essa bucha aqui, tá vendo, ó? Ela tá totalmente estourada. Você gira a bandeja e a bucha fica fixa lá, ó, tá vendo? Só que quando você ergue o carro e balança, ela não dá folga, entendeu? Então, fica essa dica aí pra vocês. O barulho da Cherokee, modelo 2012, beleza? E aqui é o pivôzinho que a gente achou que tava estourado, ó. Tá firminho, ó. Pivô novinho. Pessoal, bandeja desmontada aqui, ó. Dá uma olhada na situação dessa bucha aqui, ó. Olha o tanto que ela tá pra fora aqui, ó, já rasgada. Tá vendo? Ó. Olha isso. Ah, e esse lado também, ó. Estourado do mesmo jeito. E mexendo a roda lá, mexendo o carro na suspensão, não dá nem um milímetro de folga. Vou ficar a dica aí pra vocês, beleza? Fala, galera. Montei aqui, ó. Montamos a bandeja novinha, ó. As buchinhas novas, bandeja completa com pivô. Beleza? Agora vamos colocar no alinhamento, alinhar ela e testar ver se zerou o barulho. Pessoal, foi entregue a Cherokee, problema resolvido, tá? Espero que vocês tenham gostado da dica aí. E não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e até a próxima. Tamo junto.